A gente, esse ano, está enfrentando um surto da gripe A H1N1, coisa que não acontecia desde 2009. E esse ano a gente já teve vários óbitos no Rio Grande do Sul e em todo o Brasil já aconteceram óbitos em função da gripe H1N1. Então, por isso, essa preocupação e essa ansiedade dos usuários, assim, dos grupos de risco em procurarem para fazer a vacina. A gente teve até assim, ó, um problema de abastecimento de vacina que ocorreu no Brasil inteiro, porque houve uma grande procura e não tinham vacinas suficientes e aí foram produzindo, mas hoje a gente já está aqui em Tapes com todo com a quantidade de vacinas que é a nossa meta para vacinar. Os grupos de risco, né, que são o nosso objetivo principal de vacinar, que são os idosos a partir de 60 anos, as pessoas que têm doenças crônicas, mesmo que não seja idoso, têm direito também à vacina, as gestantes, e as crianças que de 0 a 4 anos, 11 meses e 29 dias, antes de completar os 5 anos, o pessoal que trabalha com a saúde, todo o pessoal que trabalha com a saúde, inclusive as farmácias fazem parte desse grupo. Depois, quando terminarmos essa meta, e se sobrar vacina, a gente abre para a população em geral, né? Mas por enquanto a gente está vacinando somente os grupos de risco. Logicamente, assim, ó, inverno é tempo de gripe, né? E as pessoas também não precisam assim ficar apavoradas que todo mundo vai ter gripe H1N1. Não, tu pode ter um resfriado comum, uma virose, que é coriza no nariz, é tosse, te deixa um pouco prostrado e tal. Isso é uma virose comum que tu tem. A gripe A, ela é bem característica assim, ó. Ela dá febre muito alta, febre alta de 39, 40 graus, que dura mais ou menos de 3 a 4 dias, essa febre alta. Ela dá uma mialgia muito grande. O que que é isso? Dor no corpo. Mas é uma dor tão forte que a pessoa assim fica acamada, fica na cama, ela não consegue fazer as suas atividades normais, trabalhar, enfim, porque ela se sente muito abatida mesmo. A gripe é bem contagiosa, né? Então, assim, ela vai pelas gotículas da saliva, tu tem condições de te contaminar. Então, assim, ó, procurar evitar lugares fechados, né? Agora é inverno, normalmente os lugares são fechados com muita gente. Então, tem que ter uma ventilação para circular o ar, não ficar tudo acumulado ali num espaço só. Quando tossir, procurar assim, ó, não só fazer isso aqui na hora de tossir, mas com o antebraço, assim, tá? Que assim tu vai estar protegendo mais a pessoa que está perto de ti de contaminar. Em casa, se tu tá realmente com esses sintomas, tu procurar ter os teus utensílios só pra ti. A tua xícara é tua, o teu copo que tu toma água, o teu prato que tu come, enfim. Fazer assim, te isolar um pouco, né, em função dessa transmissão. Pessoas que têm os sintomas, alguma virose já da gripe, podem fazer a vacina? É, assim, ó, se tu tá com febrão, se tu tá com muito, se tu tá resfriado, bem resfriado, tu tem que aguardar porque tu vai botar, assim, apesar do vírus ser inativado pela vacina, mas assim, se tu já tá debilitado e tu vai fazer a vacina, não é o momento, né? Assim, se tu tá com uma gripezinha leve, pode fazer,
né? Mas se tu tá fazendo febre por causa de uma amigdalite, enfim, se tu tá com alguma coisa, alguma doença, mesmo que seja passageira, espera melhorar e vai fazer a vacina. Então vacinar é importante. Ah, mas eu tenho que vacinar todos os anos? Tem que vacinar todos os anos, porque esse vírus, ele sofre muitas mutações. Então, de repente, o vírus que está causando agora não vai ser o vírus que vai causar o mesmo tipo que vai causar o ano que vem, né? E como a gente está esse ano enfrentando um surto, nós temos que ficar bem atentos e procurar pelo menos os grupos de risco serem todos vacinados. Esse é o nosso objetivo.